Esse é o Entre Nós. Eu sou Crisênica e você é o meu convidado especial. Boa noite, meus queridos. O Entre Nós começa agora. Eu sou Crisênica e você, claro, é o nosso convidado especial. Hoje, dia 7 de setembro, terça-feira intensa para todos nós brasileiros. Parabéns aos brasileiros. A independência do Brasil é construir e lutar sempre por um Brasil melhor a cada dia. A torcida, é claro, é sempre pelo país. Estamos nas plataformas da Rádio Jornal São Miguel, Facebook e YouTube. Compartilhe esse link para que mais pessoas, claro, possam participar. O papo de músico hoje é com ele, que é de Medianeira e já correu o Brasil todo com seu talento, beleza e muito carisma. Começou a cantar aos seis anos de idade. E, influenciado pela avó, cantou por 10 anos em corais. Como todo músico, participou de festivais de bandas da região, ficou entre os melhores do sul do Brasil no Fama da TV Globo e segundo colocado em um dos maiores programas musicais da TV brasileira. O Ídolos do SBT, Lucas Poleto, meu querido, boa noite. Obrigada por ter vindo, obrigada por ter aceito o convite. Boa noite, prazer é meu estar aqui. Muito bacana esse modelo de programa, hein? É, gostando de ver a Cris, tá sempre arrasando. Oh, obrigada, querido, por vir, viu? E a gente vai começar com as perguntas, porque tem muitas. Silenciados pela pandemia, Lucas, muitos músicos se viram obrigados até a vender seus instrumentos. Eu acredito que a classe foi uma das mais prejudicadas nessa pandemia. Você voltou agora, né, para os palcos, semana passada, foi? Sim, hoje, como vocês sabem, que eu sou vocalista da banda Moderato, aqui de São Miguel do Iguaçu. Beijo para a banda Moderato. Eita, Dilton, já... Luquinhas. Há uns 20 anos atrás, né, Cris? Não fala, menino, não fala isso. Você começou com 5, não foi? Com 5, ela já cantava na Moderato. Sim. Um beijo, queridos. Pois é, então. Muitas bandas dependem só disso, né? Exato. Que faz, como a gente faz mais, assim, bastante evento, formatura, casamento e tal, então é mais final de semana, a maioria consegue ter um emprego paralelo, né? Eu mesmo trabalho com salão de beleza, com ramo de perfumaria, com venda, eu faço várias coisas. Também sou fisioterapeuta formado, não atuante no momento, né? Às vezes a gente dá uma... implementa no dia a dia a fisioterapia, né? Sim. Mas a gente faz várias coisas para a gente tem que, né, para se manter ali, né? Porque não dá para depender hoje o músico no Brasil só de cantar, a não ser que você explode de alguma forma e aí você consegue viver só da música mesmo. A questão das plataformas musicais e tal, aí sim você consegue vender, né? Ser ouvido, né? É, hoje mudou muito, né? Então, assim, a gente tem que estar se atualizando para não morrer, né? Para conseguir se manter aí, se atualizar. E o músico por si só, ele é muito criativo, né? Aí ele é professor de música, ele dá um jeito de... Sim, até os colegas da banda e muita gente que eu ouço falar, os artistas ali estão indo para esse ramo de dar aula, né? Coach... outros têm emprego fora também. Cada um se vira como dá, porque não dá para depender só da música, mas que dá também, né? Quando tá normal, não em pandemia, essa, né? Essa questão da pandemia que são... a gente tem que se virar e inventar o que fazer antes de que o barco afunde. Exatamente, né? O que já estamos com um ano e mais de um ano e meio de pandemia, um ano e meio. Né? E a Moderato então começou semana passada. Sábado, agora tivemos o primeiro. Estreou. Evento do ano. Uhum. Que bom. E foi onde? Foi em Cafelândia, foi bem legal, assim, voltar. A gente tem uma certa dificuldade, né, quando volta, assim,
A gente já está com aquele peso de pandemia, a gente sente nós, no joelho, sente na respiração, sente na resistência vocal, porque acaba deixando, né? Faz alguns ensaios antes, mas até que você vai pegando o ritmo, vai um tempo. Na verdade são o quê? Um baile é 4 horas de baile, 5 horas de baile. Né? Então realmente você perde a prática, né? Você se recuperou já? Porque aqui você vai cantar um pouquinho, viu? Então, aqui na rádio tem umas escadas que eu ainda tô meio ofegante, né? É verdade, para chegar aqui, né? Então, todo artista, seja ator, cantor, músico, tem um ritual, né? Antes de você entrar. No meu caso, eu trabalho sempre com aquecimento vocal, dou uns berros, para dar uma... Né? Até uma soltada, pra, né? Até para tirar um pouco da ansiedade e tal. Como é que é o teu? Cada músico tem um ritual. Eu tomo bastante água e eu sou bem preguiçoso às vezes. Enquanto dá aquela sono, eu vou lá e deito, mas daí quando você levanta em cima da hora é horrível. Porque daí você parece que tá dormindo, a voz tá dormindo junto, sim, né? Sim, ela demora 3 horas. Então, legal, geralmente, é ficar um tempo ali, né? Já de boa, na aguinha, não falar muito, porque eu sou conversador. Principalmente se eu faço evento onde tem pessoas que eu conheço na região, assim, em cidades que tem muito conhecido. Me afeta a voz no show. Chega na 2 horas de show, eu já tô sentindo dificuldade, porque eu falo demais. E falar, e gente, cantor? Não é bom para quem vai cantar e fazer show. Que cantor que não fala muito, né? Eu também sou faladeira. Nós vamos competir, inclusive, aqui. É verdade. Ah. Então, o seu, na questão, você... Aí eu faço também. O zzz, com V, faço as vogais, pra soltar. Aquela, eu gosto muito de trabalhar o V, pra mim dá muito certo. E o trrr. E aí você pode também cantar aqui uma vocal coach, a minha amiga Paloma Ribeiro, que fazia com o pessoal do Roupa Nova, Milton Nascimento, lá do Rio de Janeiro. Hoje ela trabalha com pessoal com produção em Londres. E ela me ensinou umas coisas bem legais, assim. Você pega a música que você vai cantar para começar e você faz no som de V, Z e TR a música. Uhum, tipo. Você vai fazendo. Entendi. Bem estacadinho, ajuda bastante para soltar também. Então eu gosto de trabalhar assim, porque eu já pego a música e vou fazendo no ritmo da música e pronto. Chega na hora, a música fica mais leve para se cantar. Fica mais... Solta bem, né? Bacana. Tá com algum problema aí o microfone do nosso querido aqui? Dá para trocar? Tá cortando? Nos fala aí o pessoal de casa, como é que tá o som aí. Tá bom? A gente tá... Como é que tá o som aí, galera? A gente precisa melhorar aqui para vocês. Tá bom? Vamos lá. Hoje em dia, a gente lembra de algumas situações, e eu tenho certeza, Lucas, que você passou por isso também, inusitadas, em eventos, porque o ao vivo... Ele tem sempre esse risco, né? Sempre dá nisso. O improviso, ele tá sempre presente. Uhum. Hoje em dia, a gente ri da situação. Mas na hora foi, ao menos, constrangedor, né? Nos conte alguma coisa que tenha acontecido, assim. Por exemplo, já aconteceu, enfim, lá no Fama ou no Ídolos. Alguma coisa que, naquele momento, foi constrangedor. Tem situações que aconteceram, né? Assim, né? Nesse contexto. E tem no próprio palco, né? Sim. Primeiro eu vou falar do palco, né? Enrolations e embromations, né? Tipo, em inglês, assim, se você tirar o grupo inteiro e deixar só a minha voz no inglês e ouvir depois, você ri o ano inteiro, é só colocar. É Deus mesmo? Me livre. Ai. E a gente joga pro público. Sim. E dava aquela enrolada, o importante é passar a emoção, passar o momento lá, né? Cantar. Uhum. Mas... Quando eu fui fazer um teste do Fama Festival em 2004, acho que foi. Foi antecedendo já o Ídolos, né? Foi o logo antes. Aí eu fiz o... Eu fui lá, fiquei no hotel. Aí chegou lá, todo mundo foi na frente e tal. Pegaram os quartos e acabou. Os quartos reservados lá na Globo. Aí tiveram que me dar um quarto dos quartos novos que tinha lá. Então eu ganhei o quarto lá no último andar, um quarto mais bonito. Uhum. Tá cortando, tá cortando aí aqui, né? Vamos aguardar um pouquinho, então? Será que a gente troca aqui? Tá rapidão da técnica. Daí o... Trocar? Vamos falando enquanto? Claro, eu só preciso passar álcool, né? Porque aí complica. Tem Mas álcool acho que aí? Agora deu, ó. Parou de cortar. Deu? Deu certo? Senão eu coloco o meu aqui. Daqui.
Bom, gente, como é ao vivo, né? É tudo no improviso. Vamos lá. Nossa, cheio de batom. É, só pra falar. Vamos lá. Então, gente. Fala aí... pra nós. Daí eu fiquei lá naquele quarto novo e tal, né? Falei, nossa, e eu era. Tinha. Acho que eu. Recém feito 20 anos. Não, eu ia fazer 20 ainda. Isso, você tava no Fama. Isso, eu era em julho e eu fiz 20 em setembro. Aí. Que inclusive foi ontem meu aniversário, muito obrigada. Ai, ai. Aí, daí eu fiquei lá no quarto e tal, daí um dia antes de ir embora, né, passou, fiz a apresentação e tal, pensei assim, ah, vou olhar ali fora, né, tirei foto do quarto, tudo, fui filmando, naquela época tinha um celular ruim, assim, não existia essa tecnologia, mas eu fui filmando com uma câmerazinha, né, ó, oh, fiquei nesse quarto e tal, e fui mostrar ali fora, só que eu tava assim, já meio que pra ir dormir de cueca, né, é... Aí eu fui lá fora, assim, era um corredor aberto, assim, que tinha aquele, fazia o fundão, assim, que você enxergava lá embaixo no hotel, eu tava no nono andar, eu acho. Daí eu fui lá, fui filmando e saí, fui filmando. Vem um ventinho e a porta do quarto fechou. E era aquelas que trava e só abre por dentro. Daí fechou aquela porta, eu fui lá e comecei a mexer no trinco e comecei a pensar comigo, eu não acredito. Não, isso não tá acontecendo comigo. Daí, olhei pra mim e eu digo, meu Deus, o que eu vou fazer? Aí não tinha o que fazer. Você desceu. Eu fui pro elevador, né? Fui pro elevador. Eu Bom, tava com lá. Uma camiseta ainda pra ajudar, né? Daí eu fui no elevador, me abaixei meio, puxei a camiseta assim, fui num ponto pra tentar fugir da câmera, mas não tem jeito. Aí fui num quarto de um outro amigo, um dos candidatos que estavam lá. E bati na porta dele pra... Pedi um arrego, né? Caramba, de cueca. Pra poder avisar alguém pra ir lá abrir. Não, e a cara dele também, quando me viu lá bater, eu de cueca na porta, deu. Calma aí, cara, eu fiquei pra fora. Liga lá. E daí, em vez de eu só pedir pra alguém lá abrir pra mim, apesar que eu tinha que voltar, eu peguei uma calça dele emprestada. Ah, tá. Só que ele era metade do meu tamanho, magrinho. Tipo 1,65, magrinho. Tem 1,80, mais cheinho. A calça mal e mal vinha até aqui assim, uma vez esturricada assim. Justa. Coloquei a camiseta por cima. Ai, ai. Aí eu voltei lá e o pessoal foi lá abrir pra mim. Daí foram lá e me deram outro cartão, né? Uhum. Aí subi de volta e consegui. Mas a situação que a gente se vê... Sim, no momento que a gente passa isso... Mas nunca mais que eu saio fora de um quarto de hotel sem o cartãozinho. Pior, verdade. Bom, e vocês, se tiverem perguntas aí pra nós, por favor, coloquem nos comentários. Vamos lá, eu também... Já aconteceu algumas coisas em casamento... Toquei muito em casamento, né? E aí o noivo travou na hora dele entrar e eu precisava cantar Ave Maria logo depois dele. E ele travou, eu cheguei pra ele, o que aconteceu? O que que tá acontecendo? Ele falou pra mim, eu não sei, paralisou, eu paralisei. E aí eu não sabia se eu cantava Ave Maria, se eu empurrava ele, né? Aí eu fui cantando com ele, eu entrei como se fosse a mãe do noivo cantando Ave Maria. Mas assim, no momento, né, a gente fica bem apreensivo. Depois fica tudo tranquilo. Vamos fazer uma música? Verdade. Eu trouxe uma música que é um Happy Day. Eu tenho certeza que você faz também. É um rap, né? Happy Day. É o Happy Day. É. Quer subir um pouquinho aí pra mim, Felipe? Happy day. Happy day. Happy day.
Jesus falls. When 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 Jesus falls. La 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 la. É, tudo no improviso aqui, viu? Vocês já estão vendo que o meu inglês é profissional, né? Eu estou ensinando a Cris ser um pouco mais flexível. Não precisa cantar só certinho. Uma frase aqui para você, internauta. Tá cortando ainda aqui, né? Vamos lá. Vamos lá. Já não se faz música como antigamente. Ainda bem ou que pena? Qual é a sua opinião? Coloca aí nos comentários pra gente, no Facebook, no YouTube. Você acha realmente que precisamos sim ter as nossas expressões atualizadas? Ou que pena, as músicas hoje não, elas são todas iguais e não se fazem mais clássicos como antigamente? O que, que você acha? Que pena? Que pena, né? É. Com certeza, né? Também penso da mesma forma. Se eu falar que não é isso, eu vou apanhar aqui. Eu tô brincando. Com certeza, né? A gente que canta de verdade, que aprecia uma boa música, né? Hoje em dia a música, ela é... Eles falam comercial, mas ela é reciclável. É uma música assim... São artistas de uma música só, vamos dizer assim. É aquela coisa descartável, não reciclável, desculpa. Exatamente. É descartável, porque tem até música boa com uma pegada legal, assim. E essas acabam até se queimando no meio das outras, né? É tudo mais... É refrão e batida, vamos dizer assim, né? Isso. Hoje em dia. É pra pegar no momento, é pra dar views, é pra dar curtições. Isso gera, né? Dinheiro, monetização, né? Vamos dizer assim. É isso aí. Você faz vários estilos, canta vários estilos, né? E além de interpretações, você tem autoral? Tenho algumas músicas minhas e tem músicas inéditas que eu gravei também, como o último clipe que eu fiz da música Sinto Tanta Falta, que é do Torquato Mariano, um grande compositor aqui do Rio de Janeiro, produtor, fez de vários famosos. Vários aí, quem pesquisar o nome dele vai ver, e é uma honra eu ter gravado com ele e música dele, fiz várias músicas, até a gente vai começar a postar, né, nas redes, nas plataformas digitais. Ah, Sinto Tanta Falta, tem no YouTube, né, o clipe Sinto Tanta Falta, Lucas Poleto, com 2T. E tem algumas músicas minhas também, a Não Vá, Volta, Quero Ser Feliz... Faz um pedacinho dessa autoral pra nós. Que estão nas plataformas digitais. Você coloca meu nome na plataforma digital, aparece as músicas lá. Uhum. Também. Faz um pedacinho pra nós de alguma autoral aí. Ah, não vá. Eu preciso te falar o que sinto por você. Te contar coisas que mexem
com meu sentimento, mas você não quer me ouvir, nem ao menos escutar as palavras que me saem de dentro do peito. Foi embora e me deixou ao vento. Não vá embora agora. Eu quero te ter assim comigo aqui. Me diz por quê, me conte uma história. Pois meu coração está sofrendo. Aí vai, não vá embora. Aí, não vá embora. O Beck, top, né? Você fez lá, assim, São vai, Paulo. É, eu gravei essa música em 2008, faz muito tempo já, né? É, na época eu gostava. Tem momentos que a gente é inspirado pra compor, né? Depois eu parei de compor, não sei se por quê, né? A gente acaba ficando meio preguiçoso, sei lá, pra compor. E eu mudei também o estilo. Hoje eu gosto mais desse pop sertanejo. Na verdade, eu sempre gostei de sertanejo, né? Uhum. Nós viemos, né? A gente vem do sertanejo desde muita novo. Muita gente não ouvindo. Sabe, fala, você é pop, né, Lucas? É, pop nejo. É, tudo é, sertanejo é pop, é música popular brasileira. É. Só que antigamente não se... cantor solo sertanejo não fazia, não dava certo. Tanto que depois veio Luan Santana, Gustavo Lima. Sim. Na época que eu fui no Ídolo, só tinha o Daniel. É, o Daniel, dizer. Mas eles perderam os parceiros, então é diferente. É verdade. Cantor que ficou... se lança solo só tinha o aquele que fez sucesso em Medianeira. O Michel Teló. Não, também não. O Michel Teló, sim, mas ele era da tradição. É. Ele fez, ele saiu do tradição com uma carreira sólida e certo. Despontou depois. E lançou. Não, tô zoando, música, que né? Eu tô falando do sucesso no show lá que deu o que falar, né? Aquelas. Né, naquele show que teve em Medianeira com o. Ah, o Eduardo Costa. Eduardo Costa, me deu um branco o nome, é. Medianeira que ficou famoso. Naquele estilão mais Zezé, é mais, né? Mais aquele clássico. Aquele e ele buscou, mais... ele buscou o timbre do Zezé, né? A gente não sabia. Quando tocava no rádio, a gente não sabia quem que tava cantando. Né? Bem isso. E aí ele tava já. Ele que tava assim, já. Que conseguiu chegar sozinho, teve apoio do Leonardo, tudo, e deu certo, né? Então eu não ia pra esse ramo sertanejo. Embora eu gostasse muito. É uma coisa que eu me arrependo. É mesmo. De não ter talvez levado a minha verdade, porque eu gostava de tudo que eu cantava. Eu cantava Jota Quest, Ana Carolina, cantei um dia um sertanejo também. Mas eu tava indo muito nessa coisa do que falava, ah, mas você não tem cara de sertanejo. Certo. Você é pop, porque sertanejo não dá certo pra cantor sozinho. E eu fui nisso, mas eu gostava, eu tinha prazer em cantar sertanejo. Bruno Marrone, Vitor e Léo, que era na época, né? Sim. Ou até mesmo os clássicos, Milionário José Rico. Eu gosto desse estilo, mas não era o que eu fazia. E não foi o que você levou, né? Devido aos a gente vai olhar o 20 vídeo. 20 anos de idade, você não tem uma cabeça, uma opinião formada, eu acabava, opinião. Né? Indo então, pelos outros, é isso mesmo. É. Você já pensou em seguir carreira de ator? Porque, e também, eu queria saber se houve alguma proposta quando você estava lá em cima. Porque o músico, ele tem um pouco do... Do ator, né? Ele precisa interpretar uma música. A gente tem que interpretar, né? Pra passar emoção. É, né? Então se torna, na verdade. Por que eu tô pedindo? Ainda o microfone não tá legal ainda, né? Vamos ter que caçar um outro microfone. Senão a gente vai ter que passar um microfone, o dele pra mim e o meu pra ele. Vamos lá, vamos continuar. A questão do cantor. A questão do cantor. Ele interpretar e passar para uma carreira de ator se torna mais tranquilo para ele exatamente por causa disso. Houve alguma proposta lá em cima? Então, eu tive meio que um convite depois que eu fiz o Ídolos. Em seguida, eu gravei um reality Bailando por um Sonho de Dança com o Silvio eu Santos. Eu vi, certo. Até não tem muito certo. Material na Mas no eu YouTube, vi, eu vi com infelizmente. Ele. Infelizmente, por favor, pessoal do SBT, com muito carinho. Se puderem postar aí as coisas antigas, né? Pois é, eu penso da mesma forma. Raul Gil também. É, eu tenho na época pouco. Não tinha. Não era tão acessível, né? Tinha, né? Mas não dessa forma, né? Até o material antigo não tem muita visualização, porque na época as pessoas não tinham acesso que tem hoje, né? Hoje as pessoas acessam muito fácil em qualquer lugar da internet. Exatamente, tá ali, o celular gravou. Eu lembro que os meus sons falavam que eles iam numa lan house para conseguir ver um vídeo. Exatamente. Então, hoje em dia, nesse lado, esse aspecto tá bem melhor, bem mais acessível. Mas daí, então, logo depois, quando eu tava lá,
produtor? É, um produtor que estava na produção de uma novela, na época acho que era Maria Esperança que ia passar. Olha. Falou, Lucas, você nunca pensou? Vamos fazer um teste para você fazer a novela e tal. Só que eu tava num momento, quando a gente tá muito saturado, você sai de um programa, vivendo aquele backstage, aquele nervosismo, aquele estresse, né? Ansiedade o tempo todo. Porque tem um lado bom, mas tem um lado muito difícil também. Porque você tá sempre correndo contra o tempo, tendo que fazer as coisas certinho, ensaiar, cuidar da voz, cuidar da saúde. Vai comer, horário pra acordar, horário pra ir dormir. Tem. E fotos. Tem a gente tudo, morava, né, na casa dos artistas, no SBT. Então, assim... Quanto tempo você ficou lá? A gente vai falar sobre isso meio, ainda. É. 2 meses e meio. Mas daí... Então, assim, ele falou, vamos fazer tal. Eu fui lá, peguei a folha pra decorar um texto. Só que eu não sou ator, né? Hoje eu até iria melhor. Tem todo um começo, né? Mas tem todo época, eu não fazia teatro nem nada. Então, tipo assim, até a filha do Silva, que era diretora na época, eu falei com ela, ela falou, Lucas, vai, tenta por você. A gente conversa qualquer coisa que precisar, mas vem. Eu não sabia que você gosta também tal disso, mas vai lá e faz e vê o que que dá. Mas o que que eu me arrependo que eu não fiz na época, né? É. Eu não fui, porque eu tava um turbilhão de coisas e tal. E quando você tá naquele momento, às vezes você não valoriza tanto essas oportunidades. Exatamente. Você acha que vai ter mais várias depois. Exatamente. Então eu peguei o texto, falei com o diretor do programa, tudo. Só que ia ser no outro dia, só que eu tinha mais coisas no outro dia. E eu tinha viagem marcada, várias coisas. Aí eu não como é que eu ia me preparar? Tempo. Eu ia ter que ter alguém pra me preparar. Sabe quando acontece tudo, mas na hora errada, eu não tive tempo? Eu tinha que optar. Então eu acabei que não fiz, pensando que talvez teria outra oportunidade, né? Assim, me arrependo, mas ao mesmo tempo eu não tinha muita escolha, porque eu não tava preparado. Você vai fazer uma coisa que você não tá preparado, acaba se queimando, né? Mas foi bem legal participar. E você decidiu pro... realmente ficar só naquilo que você foi para fazer, né? Que é o Ídolos. É, mas isso já foi quando eu tava no Bailando, isso, né? Ah, já foi e depois. Durante o Ídolos houve o convite para eu dançar no Bailando. Ah, entendi. Dentro dos 10, eles me chamaram para eu participar, entendi, desse Bailando por um Sonho, né? Fiquei 5 semanas nesse programa. Eu competi com... Inclusive, eu fiquei mais tempo que a Valéria Valença, mais tempo que o Sidney Magal. Olha só. Aí, que o Alexandre Barilari, ator na época, que ele legal. Fez na Globo, foi no SBT também. E assim, bastante gente bacana. Tava o Fernando Scherer. Uhum. O nadador. Nadador. A Luciana Vendramini, uma galera bem bacana competindo. Assim, eu fiquei 5 semanas, né? Eram 10, né? Cada semana a pessoa que tinha um sonho, que dançava comigo, e mais a professora, a gente dançava com as duas, ganhava 10 mil por semana pra realizar o sonho dela. Então, assim, uau, é uma responsabilidade também. Com certeza. Em fazer bem, em decorar a coreografia. E era assim, eu vinha pra casa, voltava no domingo, tinha ensaio segunda-feira, terça-feira na quarta gravação. Então, segunda e terça eu tinha que ensaiar uma coreografia nova, que eu não sabia, pra chegar lá e fazer. É muito corrido. É muito aquela corrido. Dança. As pessoas pensam, você tem uma semana inteira, ou você tem um mês pra praticar, ou enfim, e não é. São 2 dias, 3 dias. Claro, por isso que eu não fiz o teste da novela. Sim, é muito corrido, tá certo. Bom, pessoal, Entre Nós está nas plataformas do Facebook e YouTube. Eu peço que nos dê a honra de tê-lo como seguidor e um inscrito aqui no canal da Rádio Jornal São Miguel e, claro, do Cantora Crisênica. Vamos de patrocínio? É, tem uns patrocínios aqui, viu? Uhum. Lucas, quem não gosta de uma massagem relaxante? Fala pra mim. Vixe, falou com a pessoa que mais gosta. É. Seus benefícios podem ser observados ainda durante a massagem, mas quando a pessoa cria o hábito de receber pelo menos uma vez por semana, é possível sim evidenciar todos os benefícios que este tipo de tratamento traz para a saúde corpo e mente. O espaço Jane Massoterapeuta te oferece massagens, terapias e tratamento corporal e facial. Quer conhecer destes benefícios? Fale com a Jane Massoterapeuta SMI. Ela está também nas plataformas. Bom, show. Vamos de quadro, Felipe. Chama a vinheta para nós aí. Esse quadro aqui é o Decifra Aí, Cantor.
tá? A música, ela tá totalmente embaralhada. E eu quero saber se você vai saber lidar com essa situação. Você também, internauta, se quiser ajudar, a gente tá aqui, viu? Só colocar nos comentários. Vamos lá. Vamos soltar a primeira música? Me disse, se ferrei agora. E aí? Já saquei. Já tá sabendo qual que é? Qual é a música? Não, na verdade é Decifra aí, cantor. Manda pra nós, que música que é essa? Ah, é pra eu falar mesmo? Sim, você tem que falar que música que é. Ah, pelo que essa sanfona aí, parece que é aquela. Você me pede na carta que eu desapareça. Peraí, vamos soltar ela aqui certinho. Vamos cantar junto. Peraí. Opa, tem até karaokê. Agora sim, hein? Só falta um pastel de carne e tá tudo certo. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Vai, Cris. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer a bobagem é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Essa foi a primeira música do quadro. Decifra aí, cantor. Vamos trocar? Beleza. Rapidão, rapidão. Estamos ao vivo ainda, né? Aproveitar e mandar um beijo, então, pra galera que tá assistindo, pessoal de Medianeira, pessoal de São Paulo, a minha esposa que tá a trabalho lá em São Paulo agora assistindo, ela é mãe dela, a minha sogra, Bel, a Michele, a minha sogra, Dona Bel, as minhas cunhadas, pessoal dos grupos, né, que estão sempre apoiando aí a gente. Bem bacana. Deu certo aí? Oi, já, produção. Ê, Filipão. Tá aqui sofrendo, né, Felipe? E aí? Que música que é essa? Ah, essa você não vai acertar. É, não sei se é daquela que tem o topete igual o seu. Amy Winehouse? Não. É, mas é aquela música. No more, no more, no more. Eita, esse homem. Você vai me dizer qual que é o nome da música? Eu não vou saber dizer, né? Hidwood Jack. Hidwood Jack. Vamos fazer o certo, então. Vamos lá. Hidwood Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hidwood Jack. Don't come back no more. What you say? Jack, I don't come back no more, no more, no more, no more. Hey, Road Jack, I don't come back no more. Hey! Oh, drinks on me. Maybe should won't ever see. I guess if you say so, I have to can't believe and go. That's right, hey, Road Jack, I don't come back no more, no more, no more. What you say? Yeah, hit the road, Jack. To what you say, eu não sei. Vamos lá.
Vamos para outra. A Michelle que passa uns apertos comigo, né? Porque ela é comissária, né? E tem que saber falar inglês, assim, pelo menos. Sim. A maioria fala, ela até fala mais do que precisa, né? Uhum. É, mas ela passa comigo. Ela te ouve cantando inglês e fala, não tá certo não, aí. Não, eu nem canto muito, porque daí ela já fica estressada comigo cantando inglês. Já corrige em tempo real. Ela fala assim, não, se é pra cantar certo, tu não canta pra não aprender errado, né? Ah, é verdade. Essa aqui eu acho que o pessoal de casa vai saber. Vamos lá, escuta aí. Que música que é essa? Dá pra saber pela batidinha aí. Tan, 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 tan. Então já tá sabendo? Que música que é essa? Doente de amor. Ô, lasqueira. Essa é boa. Essa é tocada em todos os bailes, né? Não tem jeito. Tava cantando ontem essa música. Não tem como. Não tem como não cantar. Entendi. É o hino, né? É pedido. É o hino. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Como a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora. Vamos dançar essa, Felipe. E os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Canta com a gente! Sai de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Eita, coisa boa de música, né? Saudade dos bailões. Essa é pra relaxar. Essa é boa demais. Isso aí todo mundo pede, né? Seja em bailão, seja em barzinho, não tem jeito. Você tem que cantar ela. Agora essas vamos ver essa que... última. Essas são os clássicos. Essas são as que se reciclam. Exatamente. Né? E vai ficar pra sempre, né? Essa é difícil. Essa é difícil. Só pela sua cara, tenho certeza que você não vai acertar essa. E o pessoal de casa? Não, mas se eu ler, eu vou saber. Deixa eu ver pra ele qual que é. Não. Não sei. Vou pedir pra você voltar. Vou pedir pra você ficar. Eu te amo. Eu te quero bem. Gostar. Eu vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneira, não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso é o que eu espero, digo ao mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar, amar. Oh. Eita, boa. Tim Maia, né? Tim Maia. Tim Maia, Ivete Sangalo também, né? Interpretou várias Ivete, vezes. Né? Ivete maravilhosa. Ivete não canta porcaria, né? É. Ivete maravilhosa. Vamos de patrocínio de novo.
É a Casa Decor que nos presenteou, claro, com este cenário. Passei aqui, lá ó, na tá frente, presente. Antes de vir aqui, fiquei babando no que tinha lá. Tá linda aquela loja, né? Eu quase tirei foto pra mandar. Então, tá linda. É lindíssimo e clássico, né? Sabe que era bem isso que eu queria pôr na parede lá de casa? Então, olha que bacana. Esse revestimento, ele amplia o ambiente, né? Você pode ver que cresceu legal. Aqui. Ele não estraga porque ele é impermeável. Exatamente. Dá para passar pano. Revestimentos. Exatamente. Revestimentos 3D. Você está pensando em mudar a casa? Está cansada de olhar aquela parede branca, sem graça? Então, você tem que realmente falar com a Casa Decor. A Casa Decor te dá dicas dos mais diferentes tipos de papéis de parede, molduras, laminados lindíssimos do teto ao piso ou do piso ao teto. Enfim, na Casa Decor você encontra tudo em persianas também. Um toque de muito bom gosto, Casa Decor. Arroba Decor, _, casa com Z, tá bom? Vamos pro bloco 2. No mundo artístico, se você não quiser responder essa, tudo bem, tá? No mundo artístico, nós sabemos que existem propostas mega indecentes. A gente sabe que isso existe. Acho que pela liberdade de expressão que esse meio tem, que acaba se tornando muito natural, né, para eles. Você já recebeu alguma proposta indecente? Se você quiser passar, você pode passar, pode pular. Assim, diretamente não. Mais ou menos. É porque eu sempre fui muito bobinho. Eu achava assim que todo mundo era igual eu, então eu não percebia, né, as coisas. Porque as pessoas não desenham, assim, elas dizem para um bom entendedor, né? Mas eu sempre era muito inocente, então eu não percebia. Hoje eu vejo muitas coisas. A gente vem de uma cidade pequena, né? Então lá o povo são cobra criada, né? É porque assim, as pessoas se aproveitam da ingenuidade e da vontade que as pessoas têm de chegar lá. Exatamente. De fazer sucesso, de conquistar. E realmente, muita gente, vamos dizer que eu acredito que mais da metade topa tudo por dinheiro. Porque, eu vou porque... É a minha chance. Depois eu faço o que eu quero, é só para conseguir, é para estar... Até por menos, as pessoas elas acabam se vendendo por um simples fato de ter entrada de graça numa balada. Exatamente. Entendeu? Então, assim, isso aqui eu realmente, assim... A gente tem, eu acho que é questão de valores, né? E o que ia contra os meus valores, eu já caía fora, já saí de banda, de boys band, que me chamaram uma vez também, que tava com uns papos lá, que eu não tava gostando. Uhum. Eu gravei o disco inteiro com o pessoal, ensaiei música, tudo. Uhum. Caí fora. Uhum. O que tava lá comandando lá ficou puto comigo, tentou me queimar depois, mas eu acho assim que quem faz isso já é queimado, não tem como querer queimar alguém. E existe muito forte nesse meio, né? Eu lembro que no Raul, várias pessoas e produtores, né? A gente pensa que isso você vai receber das pessoas, dos convidados que estão ali, e não, da plateia, e não. Você recebe de produtores, né? De diretores. E aí eles me falaram que se eu não tivesse com o meu parceiro, na época, o Ivan, eu me daria muito bem. Se eu não tivesse com o meu... Então, assim, realmente é complicado. Né? E a gente coloca... A gente tem, não que a gente coloca, mas que a gente tem os valores da família, né? O que os pais passaram para nós. Então, isso é uma coisa que realmente... Com certeza. Não me apetece. Não nos apetece. Eu já jogava as cartas na mesa de cara, sabe? Uhum. Porque até... Não vou citar nomes, né? Porque as pessoas às vezes conhecem, às vezes não conhecem. Uhum. Mas assim, oportunidade, não que a pessoa fez nada assim, só que... Mas às vezes, por exemplo, se eu tô gravando com você alguma coisa, você tá investindo em mim, você é pequena, mas você não tá investindo muito, mas o teu trabalho tá investindo e vai fazer um trabalho legal. Uhum. Depois que a gente tá no meio desse trabalho, vamos ver o que dá, vamos gravar, aí chega alguém e te oferece alguma coisa. Cara, eu não tirei essa pessoa, entendeu? Eu já falei que eu tinha contrato, mesmo sem eu ter, porque era uma pessoa que eu admirava e que estava me ajudando. Sim. Então eu perdi talvez grandes oportunidades porque eu não deixei de lado a pessoa que eu já estava trabalhando. Certo. Porque, né? Porque, tipo assim, eu tô fazendo aqui a mesma coisa, a gente tá gravando um programa junto, o programa é nosso e tá começando. Aí alguém gostou e falou: Lucas, vem trabalhar aqui com a gente na nossa rádio, você vai ganhar o dobro. E você vai pra lá. Mas você vai lá. Exatamente. E eu vou te dar um pé, vou ferrar com o teu programa, porque eu tive uma oportunidade melhor. Então, são assim, os oportunistas, né? Então, assim, eu sei que eu desperdicei no sentido, né? Sim. De
poderia estar melhor em alguns aspectos, mas eu acho que você poder dormir tranquilo, sabendo que você não passou em cima de ninguém, que você está... Não precisou de nada para estar lá. Que você está, né, honrando aquilo talento. Que os seus pais te ensinaram. Exatamente. Eu acho que é o principal, né? Exatamente. Aqui, Jane Lordani, olá, boa noite. Eliane Oliveira, boa noite, muito obrigada. Oi, Lucas. Tudo bom? Vamos soltar um vídeo, um VT do Ídolos lá, quando ele participou. Por favor, Felipe, solta para nós, para a gente ver a grandiosidade que foi. Gostaram, gente? A Tuti elogiou muito a minha interpretação, que consegui passar o sentimento agora na música. Saiba que forte eu sei chegar. Se for preciso, eu sumo. Esse diferencial é o que vai te fazer ir até o final dessa competição e estar entre os finalistas. Essa é a minha opinião. Obrigado, tá? Obrigado. Pois é, Lucas, você tem um potencial muito grande. Dá pra ver isso em você. Pois é, Lucas. Eu acho que você realmente escolheu muito bem a música, uma música bem adequada ao teu timbre de voz. Eu acho que você mostrou uma postura bacana de palco, tua atitude, mostrou que você evoluiu, mostrou que você é um cara inteligente, prestou atenção no que a gente te disse nas outras fases, soube explorar as câmeras. Eu, sinceramente, prevejo, acho que um futuro interessante para você. Quem vai julgar o Brasil, teu destino está na mão deles. Boa sorte. Tem dois desses jurados que já são falecidos. Sim. Né? Infelizmente, o Miranda e o Sacomani, né? Você chegou em um dos maiores programas musicais do Brasil, que é o Ídolos. Só que o maior desafio não é chegar. Acredito que seja dali para frente. Porque você encara profissionais do Brasil todo e jurados que estão acostumados com coisa boa, com timbres maravilhosos. Então não é qualquer coisa que impressiona esses caras. Verdade. É difícil chegar, mas assim, quando tá lá, o negócio aperta, né? Porque você já passou por toda uma batalha para chegar até lá. Então, quando você chega lá, você pensa, putz, eu não posso cair fora, eu tenho que fazer de tudo, tem que dar certo. Exatamente. E aí você fica com aquela pressão de não errar, de conseguir fazer, né? E você tem que tirar uma música por... Você tem um dia para tirar aquela música que eles escolheram. Porque assim, o programa aí é gravado terça e quarta, terça e quinta, acho que era. Aí na quinta acabava o programa, no outro dia a gente escolhia na sexta a música, daí ia pro estúdio Mosh no sexto ou no sábado pra ensaiar e Mosh, tirar já o playback. Mosh, um dos melhores estúdios de São Paulo. Inclusive, às vezes eu ia lá, tava a Ivete Sangalo. Uma vez eu fui lá gravar pro Bailando por um Sonho, tava a Ivete com o Zezé de Camargo. Eu vi eles gravando aquela música Ivete lá. Maravilhosa. Tenho medo de olhar nos seus olhos. Ah, sim. Porque sei que posso não resistir. Eles estavam lá, então assim, eu achei o máximo, né? Imagina, poder Mosh, ver e tá lá naquele momento. Daí, assim, a gente gravava na sexta, ou sábado, o playback, ia lá e tirava, ensaiava a música que escolheu, ensaiava na sexta, no sábado, ia lá, gravava com o playback, pros músicos tirarem, pra esse playback tá pronto pra gente ensaiar. Aí, domingo, a gente fazia as gravações externas, coisas que passavam no programa, alguma viagemzinha, alguma coisa, um passeio. E na segunda-feira, a gente ensaiava a música e ensaiava no palco. Na terça, fazia uma gravação valendo, e a gravação que era com a plateia já valendo. Aí na quarta-feira, no outro dia, já a gente cantava. Era tipo que ver quem que ia sair. Aí cantava de novo, né? Era muito puxado, né? Bem puxado. Qual é a dica que você tem para as pessoas que gostariam de participar? O segredo. Para chegar até lá, vai, vamos começar. Não tem um segredo. Tem que ter força de vontade. Você tem que querer muito. Tem que se inscrever, tem que ensaiar, tem que se preparar. Porque não adianta só ir sem se preparar, né? Tem que ter uma música boa, e não adianta boa, se preparar e não ter vontade de ir atrás e ir. Porque muita gente fala, mas é que essas coisas, não sei se dá e tal. Aí não vai, gente. Se inscreve, eu me inscrevi pro Fama 2 vezes. Na primeira vez eu fiquei entre os 30 finalistas. Foi naquele Fama que foi a Cid Eldan, o Ivo Pessoa, o Hugo e Thiago, que foi o Fama 3. Eu fui também. Aí depois, no outro ano, não teve. Mas eu tinha 18. Você não estava aqui no Paraná. Você estava em Porto Alegre, não estava? Quando você então, participou. Esse Fama que eu estou falando agora é um Fama 3. Aí depois, eu tinha recém feito 18 anos. Aí depois não teve. Aí depois teve de novo, abriu a vaga. Aí teve o Fama 4 Festival.
que foi esse de Porto Alegre. Esse foi que eu apareci na Globo de Porto Alegre, certo. Porque no dia antes eu não cheguei a aparecer. Mas eu fiquei entre os 30 do Brasil, fiz todos os exames, dos pés à cabeça. A Globo levava a gente nas clínicas, tudo. Deixar pronto para você entrar para Casa do Fama na época. Certo. E daí até que entrou naquele lá foi o Ivo Pessoa, eu tava com todos eles no hotel. Eu cheguei nesse ponto, só que eu não apareci. Aí no Fama Festival você já aparecia, porque aparecia os 10 de cada região do país. Entendi. E eu fiquei entre os 10 melhores do Sul. Teve um festival que tava entre os 30, ou desses 30 ficaram 10. Aí, não, desses 10 daí ficou 5. Uhum. Aí foi 5 de cada região, 3 de cada, se não me engano. Aí eu não fiquei entre esses 3 que entraram pra Casa do Fama. Foi quando eu chorei um monte e falei, meu, agora eu vou nesse tal de American, de Brazilian Idol que vai ter. Sim. Porque não estava definido se ia ser Ídolos ou Brazilian Idol, que era uma versão do American Idol. Aí foi quando eu falei com uma vontade, assim, triste que não tinha conseguido entrar na Casa do Fama já pela segunda vez. Eu falei, eu vou nesse American Idol e vou ficar até a final. Aí eu fui com persistência, me dediquei, sempre mandei os vídeos, ia atrás, fui com a minha mãe, a gente foi até Santa Catarina. A questão da persistência. Peguei um ônibus, fui pra Porto Alegre, fiquei na casa de parente. 7 horas da manhã tava na fila, ficava das 7 da manhã Sim. às 7 da noite lá. Mas foi uma experiência muito legal, assim. Eu acho que tudo, sabe? Uhum. Você começa a pensar, desde que você entrou naquela fila com 12 mil pessoas no Brasil inteiro indo pra fila, em várias regiões, e você ir passando, e chegar em segundo lugar. E eu pedi a Deus, eu falava, Senhor, eu não preciso ganhar o programa, mas eu não quero sair daqui e assistir os outros de casa, eu quero ficar até o último dia. E ficou. E fiquei em segundo, né? E eu falei assim, eu quero fazer uma boa apresentação, porque eu não quero sair com as pessoas, ou ganhar com as pessoas falando, ah, mas você não devia ter ganhado. Certo, não. E realmente, eu acho assim, não me gabando, mas eu acho que minha apresentação da final ficou muito boa mesmo. É por isso que você ficou. Foi a melhor. Ficou até a final, né? Mas a final eu achei que foi bem melhor do que a maioria. Ah, eu gostei, desde eu consegui me. A Tuti, que era a nossa vocal coach, Sim. a Tuti Baê, ela falou: Lucas, você. Parabéns, você ficou em segundo lugar, mas você foi quem me fez. Foi quem reconheceu o meu trabalho. Porque muitos acham que já tem uma experiência e que tá bom. E ela fala, cuida a cabeça, faz isso e tal. E não dava muita bola. Certo. E ela fala, você foi o que mais levou a sério que eu te falei. Você cuidou o posicionamento de cabeça. A gente tirou o teu excesso de impostação, que eu cantava em coral. Sim. Muito solo, e a gente muito lírico. Tem isso, tem. E eu tive que trabalhar tudo isso. Então, assim, eu aprendi, eu evoluí como artista. Eu evoluí em vários aspectos. Então, assim, o Ídolos não importa que eu não consegui depois estourar, que eu não fiz sucesso como cantor, assim, de ter uma música estourada ou numa novela e tal. Mas eu cresci como artista, cresci como pessoa e teve isso foi muito bom. Teve uma bela passagem ali, né? A música é ouvida em qualquer lugar do mundo. Mas a maneira que os músicos encontram de expressá-la diferencia de um lugar para o outro. Já prepara o VT da nossa correspondente internacional. Vamos chamar a Ana. Ela vai nos falar como os músicos se apresentam nas ruas de Portugal. Boa noite, Ana. Fala com a gente aí. Boa noite, querida Cris, boa noite internautas, boa noite ouvintes da Rádio Jornal São Miguel. Música. Falar de música é sempre muito leve, né? Parece que lava nossa alma, não é? Bom, embora o nosso maior ritmo musical seja o fado, não é só de fadistas que Portugal vive, não. Os portugueses gostam de quase todos os ritmos de música, até de funk brasileiro. Mas o mais legal de tudo é ver como os músicos e cantores de rua se integram com a cidade. Aqui no Porto, é muito comum se encontrar jovens, né, que tocam piano, violão, violino, violoncelo. Hoje mesmo eu vi a moça que toca acordeon, ela já é conhecida, né, por aqui. Eles ficam em ruas, tipo calçadão, nas margens do Rio Douro, né, que é na região da Ribeira, com muitos turistas, muitos cafés e restaurantes. Ligam o microfone, as caixas de som portáteis, abrem os estojos dos instrumentos e ali cantam e encantam quem passa. A maioria das pessoas para, ouve e não vai embora sem deixar uma moeda. Normalmente de 1 ou 2 euros, mas eu já vi nota de 5 euros também, né? No meio desses artistas, muitos são brasileiros, né? Justamente pela versatilidade
e musical, né? E a simpatia ao microfone. Os portugueses são mais contidos, né? São mais inibidos, né? Mas há também outros estrangeiros. O mais legal que eu vi foi um grupo de quatro inglesas que estavam tocando música escocesa. Foi um sucesso. Enfim, artista que é artista, toca em qualquer lugar, ele não precisa palco, ele precisa apenas de plateia. E eu acho que o Porto, nessa quantidade de artistas que se vê no dia a dia, é a prova disso. Ok? Um beijo, boa noite. Prazer enorme sempre participar com vocês. Tchau, tchau. Ô, minha linda, obrigada, Ana, direto de Portugal. Os cantores brasileiros são muito requisitados em shows em Portugal e agora também nas plataformas de música. E falando em expressão, eu tenho vários amigos de São Paulo que são de orquestras e tocam nas saídas dos metrôs para levar a leveza da música. Tenho vários que fazem isso lá no, em São Paulo, né? Eles tocam na rua, Nossa, enfim, que nem ora pois. Que nem os músicos de Portugal Portugal. também fazem desta forma. E o coração, me fala. A pergunta que não quer calar, como é que tá o coração? Tá ocupado? Tá ótimo, como eu falei Tá antes, super né? ocupado, é isso? Hoje ele tá mais tranquilo, né? Minha esposa tá em São Paulo, tá lá com a mãe dela tranquilinha de Um boa, beijo, Michele, né? Um beijo, trabalhando. Michele. Ela vai voar, acho que hoje, né? Ela é Ah, ela é comissária comissária. da Gol, ela tá sempre nas nuvens. É. Eu sou um homem que eu deixo a minha mulher sempre nas nuvens. Ai, você tem uma filhota E linda, a minha né? filha Laura, que tá ali agora, tá com a minha mãe ali em Medianeira, enquanto eu vim É, gravar. tá certo. Maravilhosa, ela canta bem pra Eu caramba. vi alguns vídeos Você dela e viu? você tá deixando eu É. seguir pelo caminho, por Ah, esse ela caminho. gosta, ela fica meio tímida, né? Quando eu vou em algum lugar que tem música, vamos lá cantar, ela, nossa, ela foge, ela dá um pânico porque as pessoas chamam ela para cantar, mas isso dá uma coisa que vai com o tempo, né? Sim, com Mas certeza. é, eu acho que falo que cantar é. Não precisa seguir carreira. O fato de você saber cantar, você ter a música em você, você poder cantar no banheiro Quem canta seus males e já espanta, faz bem para a exatamente. alma, né? Quem de vocês aí de casa que não cantam no chuveiro? Imagina, né? Todo mundo canta. E é tão bom, a Com música faz tão certeza. bem, né? Ela traz a leveza que a gente precisa para o nosso dia a dia. Por isso esse famoso, né, que você falou, quem canta, né? Exatamente. Patrocínio Cili Sartor Makeup. Também a nossa parceira, sempre trazendo novidades em maquiagem e cabelo para o programa. E a maquiagem faz parte do dia a dia, né, de Show, hein? muitas mulheres, e E isso até todo mundo falar já para ela me dar umas sabe. dicas aí, que eu também trabalho com maquiagem lá no. É, Eu trabalho com salão de Cili beleza, Sartor, né? maravilhosa. A Bom, Cília é no top. entanto, para festas e para um formato de cenário como esse, a maquiagem ela realmente precisa ganhar força por causa da iluminação. Né? Ah, Então é só verdade. quem sabe mesmo para fazer esse tipo de maquiagem. Sobre a Cili Sartor, todo mundo conhece muito bem, quer arrasar nas festas, procure por Cili Sartor Makeup. Vamos de a polêmica da semana. Prepara para nós aí o vídeo com ele, o polêmico Shafik Eid. Vamos ver o que que ele traz para nós. Coloca aí pra gente. 7 de setembro, dia da independência. Mas desta vez, este ano, também será marcado como o dia da liberdade. Pois as manifestações do dia 7 de setembro no Brasil movimentaram muita gente. Eu diria mais ou menos entre 4 e 4 milhões e meio de pessoas. O que será que movimenta tanta gente pela liberdade de ir para as ruas, de brigar por uma causa? Uma manifestação, desta vez feita com muita estratégia, feita com uma programação muito bem pensada. Já digo por quê. Esta manifestação vem sendo divulgada praticamente há um mês, em inglês, francês, espanhol e também em árabe. Para não terem dúvidas, todos os cantos do mundo, qual que é o grito da liberdade que dessa vez está saindo do Brasil? Um grito de liberdade que vem da alma, um grito de liberdade que vem pedindo mudanças e sem mais as fake news. Sabe por quê? Porque todos os cartazes,
todas as campanhas e todos os vídeos foram feitos nessas línguas e claramente grafados. 7 de setembro de 2021. Não há como falar que essas manifestações foram e aconteceram em épocas diferentes. Foi sim, 7 de setembro de 2021. Brasil para o mundo. Um abraço entre nós. É importante lutarmos por algo, acreditarmos em dias melhores, mas sempre colocando o respeito, né, Lucas, em primeiro lugar para essa luta sempre, né? Aí. É. O quadro Bate e Volta. Eu te envio uma palavra e você rebate com outra, a primeira que vir na sua mente. Vamos lá? Preparado? Uhum. Desejo. Paz. Família. Porto Seguro. Felicidade. Cantar. Medo. Morrer. Sonho. Carreira de... Carreira, ter uma carreira de sucesso. Pesadelo. Perder qualquer pessoa que a gente ama. Conquista. Conquista. Ai. Estabilidade financeira. Qual o conselho que o Lucas... Eu sou tão realizado de conquista, assim, que eu nem penso. Que bom. Qual o conselho que o Lucas de agora daria para o Lucas de 15 anos atrás? Você chegaria para aquele menino e falaria, vem cá, Lucas, vamos conversar, deixa eu te passar alguma coisa. Olha, acho que isso todo mundo se passa por isso na cabeça, né? Eu falaria, olha, vai comendo sede ao pote, se empolgue menos... Vai fazendo pianinho, se prepara para as coisas melhor primeiro. Aquela sede de querer que tudo aconteça com 18 anos. Aí você fala, meu, por que que não aconteceu agora? Eu já falei isso várias vezes. Por que que eu não fui num programa como Ídolos? Não sabe nem se agora com a minha idade, que eu fiz 36 ontem. Ontem! Que seja com 30. Com 30. Porque daí você já tem uma maturidade de saber até como se portar diante das pessoas que estão ali, que podem te oferecer algumas oportunidades também, né? Que às vezes você não tem uma maturidade para lidar com as situações e acaba estragando. Porque eu não tinha alguém perto de mim o tempo inteiro. Eu morava sozinho, eu fiquei quase 5 anos em São Paulo. Então eu não tinha uma mãe, um pai, alguém que estivesse lá toda hora para você conversar. E até para você conversar sobre alguma coisa importante, a acessibilidade não era como hoje. Exatamente. Né? Você tinha um celular, mas você falava 10 minutos, você tinha que vender o rim para pagar a conta do celular. Então, na verdade, era complicado. Era bem assim. É, não tinha essa era um e pouquinho, um minutinho, né? Nossa, era verdade. É, esse é o conselho que você daria, então. É, cuidar, assim... É isso aí, eu acho que todo mundo passa por isso, né? É. A gente tem o que você poderia fazer, assim, ou não fazer, né? Tá certo. Já nem sei mais o que eu tô falando. Vamos de patrocínio também. Vasos de flores estilosos e sofisticados para presentear ou compor uma linda decoração com flores. Eu estou falando da nossa parceira, Heloísa Flores, que também tá aqui, ó. Presente no nosso cenário. Decoração de festas e criação de jardins, a Heloísa Flores está presente sempre. E está nas plataformas digitais @heloisa.flores.5. E agora vamos de música. Você também, você faz lírico, você é tenor também, né? É, eu sei cantar lírico. Faz na uma... banda a gente faz, né, também. Porque é casamento, né? Trabalha com casamento, então tem que fazer. Posso passar um negocinho aqui no meu nariz? Claro, claro, passa, pode falar. Eu sou viciado numa coisa. Ah. O que você tem aí pra nós? O que você trouxe de presente pra mim? Eu tô achando que eu não trouxe, na verdade. Eu tô achando que eu... Ah, não, tá aqui. Não, eu sou viciado em Neo Soro, tá? É mesmo? Eu sou patrocinado, inclusive, aqui é propaganda. Oh, meu Deus. Ainda mais com o ar-condicionado. Preciso me desfazer desse negócio aqui, mas não é fácil. Certo. E aí, vamos de lírico? Faz uma capela pra nós aí. O sol é meu, vai fronte a te. O que você manda pra nós? É, tem... Tô te botando na fogueira? Vamos ver.
Cantar soleminha então, já que você falou. Pode, né? Ser, pode ser. Manda ver. Mana tu sole, que o belo é o sole mio, san fronte a te, o sole mio, san fronte a te, san fronte a te. Eita! Sem foram 10 e foram 10 anos. E sentado ainda, né? Sentado. Complicado cantar ópera sentada. Meio trancado. Muito, né? Complicado. A Eliane Oliveira precisa ter uma identidade atual, porém as músicas antigas não têm comparação. É, falando das músicas do Que Pena, né? Uhum. Osvaldo Berengues. Parabéns, Cris. Ciliane Enica, obrigada, meus queridos. Muito obrigada por estarem conosco aqui, viu? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Josiênica, Kátia Vanessa Rodrigueira, obrigada, boa noite, maravilha. Obrigada, gente. Show. Formato muito bom, boa música, boas vozes. Obrigada, Ciliênica, arrasaram. Obrigada, minha querida. Você que arrasa com essa make e esse cabelo maravilhoso, viu? Tem mais perguntas aqui? Mais alguma coisa? Felipe, me manda, tá bom? Você também, eu acho que nós temos 5 minutinhos, né? Me fala rapidamente, você cursou a faculdade de fisioterapia. Isso, aqui em Foz. É, você terminou. Sim, fez. Sou formado. E não, no entanto, a música te fez... Eu hoje mesmo fiz uns alongamentos na minha mãe, do nervo ciático, umas pressão no nervinho. Mas a música não te largou, né? Na verdade, eu já estava também com outro trabalho no salão. Do meu pai, e já estava trabalhando com outras coisas. Eu também tenho uma linha de perfumaria, que eu fabrico perfume artesanal de fragrâncias importadas. Quem puder estar ali entrando no Por ML Parfum Ecológico e Artesanal. Você escreve Por, P-O-R e M-L só. No Instagram aparece lá. Eu vendo perfume fracionado. É uma perfumaria de manipulação que você escolhe a fragrância, são quase 80 fragrâncias. Você escolhe a fragrância e eu tenho o tamanho de frasco, são 5 tamanhos. E você trouxe um de presente para mim. Trouxe um para você, e esqueci lá em casa. Esqueci. Mas eu passo lá. Passa lá para conhecer, passo, hein? Passo, claro que passo. Você vai amar, é top meus perfumes. Bom, né? Demais. Inclusive eu passei já o meu, passou aqui, né? Aqui no ar, o pessoal já tá querendo comprar. Que bom, que maravilha. Bem legal. Bom, já não se faz música como antigamente, agora vem só refrão e batida. Sempre o mesmo ritmo, a mesma falta de assunto, versos que muitas vezes não rimam, artistas de uma música só. Essa é a ditadura moderna do desapego e da superficialidade. O Entre Nós vai ficando por aqui. Obrigada, meu querido, por vir. Obrigado. Conversar conosco, vir até aqui. Muito bom. Porque eu sei que agora a agenda vai. Né? Agora é corrido. Muito obrigada, tá? Mas que por bom trazer. Te ver, faz tempo que a gente pois não se vê. Pois é, a gente só se fala por WhatsApp, né? É. E aí, como teve o papo de música, eu falei, não poderia ser, não poderia deixar de ser você. Que legal. Um cara que tem muita experiência nesse quesito. Muito obrigada por vir, tá? Nos trazer esse teu talento, carisma, beleza. Obrigado. A beleza já... Tá lindão. Ontem fez 36, né? Fez 36? 36. Cara, tá lindo. Eu falo carinha de 26, corpinho de 66. Nada, tá bonitão. Muito obrigada por vir, viu? Obrigada pela sua companhia. Obrigada, minha equipe, e nós nos vemos na próxima terça, às 19h.